without faith, você não tem, não terá entendimento. You will not have understanding. Correto. A right understanding. Da palavra de Deus. Of the word of God. Vou te dizer porquê. I'll tell you why. Simples. Easy. No livro de Primeiras Coríntios. First Corinthians. Primeiras de Coríntios. Go First there. Corinthians. Vamos lá para lá. Primeiras de Coríntios. First Corinthians. 2. Chapter 2. Versículo 10. Verse 10. Diz, mas Deus não as revelou pelo seu Espírito, porque o Espírito penetra todas as coisas, ainda as profundezas de Deus. 11. Porque qual dos homens sabe as coisas do homem, senão o Espírito do homem que nele está? Assim também ninguém sabe as coisas de Deus, senão o Espírito de Deus. Ok? 12. Mas nós não recebemos o Espírito do mundo, pois o Espírito que provém de Deus, para que pudéssemos conhecer o que é dado gratuitamente a Deus. Por Deus. Não recebemos o Espírito do mundo. We didn't receive the Spirit of That's me, né? The world. There is a Spirit of the world. Ao mundo. Is a carnal spirit. É o Espírito carnal. And those carnal spirits. E o Espírito carnal. They're also gifts. Tem também dons. Dons carnais. Spirit, carnal gifts. Mas nós não recebemos esse Espírito do mundo. Mas o Espírito que provém de Deus, which is the Holy Ghost. Espírito Santo. The Holy Ghost. Espírito Santo. E o Espírito Santo tem uma missão. The Holy Ghost has one assignment. Nos fazer conhecer. Make us know. O que é nos dado gratuitamente what was por freely Deus. Given to us by God. That's me, né? Significa que. When you claim to be a man of faith, quando você clama ser um homem de fé, you know você saberá what God has prepared for que Deus preparou para si. So if you know what God has prepared for Deus you, preparou para si, you'll have focus você vai in ter life. Foco na vida. You'll not depend você não irá depender on the opinion of others. As opiniões dos outros. Depending on opinion of other people. Dependendo das opiniões dos outros. That means you carry the spirit of the world. Carrega o espírito do mundo. Is why you depend on voices of the world. Depende das vozes do mundo. What they say. Que dizem. What they do. O que fazem. What they think. O que pensam. What they feel. O que sentem. Is what you depend on that. É daquilo que você depende. But when you carry the Holy Ghost, você carrega o Espírito Santo. You depend on the voice of Jesus. Somente depende da voz de what Jesus. He says. Daquilo que ele diz. What he has for you. Daquilo que ele tem. What has promised daquilo que ele to prometeu. You not wonder. Você não vai se preocupar. What the earthly people are talking. O que as pessoas terrenas falam. Oh my God. Meu Deus. The world is saying. O mundo diz. There is economic crisis. A crise econômica. You'll go to God. Você irá a Deus. And God is saying. Deus vai dizer. I'll make you. Eu vou te fazer. Fruitful. Próspero. You remain. E você permanece. In fruitfulness. Na in the promise. Na promessa. Of fruitfulness. Da provisão. With faith. Com fé. But when you carry the spirit of mas the world. Você carrega o espírito do mundo. You'll be chatting with people. Você vai estar aí a conversar com pessoas. You'll be talking with people. Você estará a conversar com you pessoas. Want to hear their opinion. Você quer ouvir as suas opiniões. What they say. O que dizem. About your marital life. Sobre a sua vida marital. What they say. O que dizem. About your wife. Sobre a sua esposa. About your husband. Sobre seu marido. What they say. O que dizem. About the men that you want to get married to. Com o homem que você quer se casar. And the women that you want to get married que to. What they say. O que dizem. About the church where you are going, you are attending, que está if you aí. Can attend or not. Pode assistir you ou will não. Be moved by the voices of vozes. The world. Do mundo. He's why many of you are crying every day. É porque muitos de vocês estão a chorar todos os dias. You are crying every day. Estão a chorar todos os dias. The reason of problems in the church. A razão dos problemas da igreja. Is a lack of faith. É a falta de fé. Isso é normal, senta. It's normal, one seat. Quando outro vem, já levanto. When one comes, he's standing. Go, foi embora. You went away. Há guerras aqui dentro. There are walls. Yes, isso é lack of faith. Falta de fé. E não é possível aconselhar alguém. Possible to advise as coisas divinas. Divine alguém. To someone. Que não tem fé. That is faithless. Não é possível.
Pessoal, alguns perguntam, mas Deus, por que é que você não senta com aquela ali para explicar? When I examine you in the realm of the spirit, quando eu te examino no mundo do espírito, I see your heart is empty. Vejo, seu coração está vazio. No faith. Não há fé. Logo, then, todo conselho que nós vamos te dar vai surgir, vai se transformar em ofensa. It will turn into offense. Está a falar isso, não está a sentir o que eu estou a sentir. Not feeling what I feel. Está a falar isso aqui porque está a querer tirar prejuízo so de mim. Take advantage of me. Está a falar isso, sei que também. That means you are faithless. Você vê aqui, não tens fé. You are faithless. Não tens fé. You cannot advise someone who is faithless. Não pode aconselhar alguém que não tem fé. Por isso que a Bíblia diz, ensina o sábio, será mais sábio. The wise will be more wise. E se você ensinar a quem? A um ignorante, vai provocar problemas. You provoke troubles. Tá aí. Vai para esse versículo de Provérbios. Depois vamos voltar aí. Then we come back. Vamos voltar já aí. We come vamos back. Lá, eu preciso provar e mostrar a todos vocês lá em casa. All of you at home. E se, você, se alguém tem fé, if someone has faith, é fácil. Easily. Aconselhar a pessoa. To advise. Vai logo capturar. Will quickly capture. Yes. You'll capture. Você vai capturar. Oh, yes. Oh, sim. Yeah, I got it. Ah, eu it's a revelation. É uma revelação. It's a prophecy. É uma profecia. You know why? Sabe you are talking with someone who has faith. Com alguém que tem fé. No matter the level of your faith. Não importa o nível da sua can fé. Can be small. Pode ser pouca. But what matters? Mas o que importa? Is faith in you. É a fé. No matter em si. How big não importa quão grande ela seja. E é fácil sentar it's com alguém easy to sit with someone. E aconselhar a pessoa que tem o quê? Que tem fé. That has faith. Em Jesus. In Jesus. Você sente diz, olha, não it's faça mais isso. Don't do it again. Vai perdoar. Go and forgive. Comporta-se assim. Behave in this way. Vai notar que a pessoa logo entende. Captura logo. They capture quickly. Gente que não tem fé. People that are faithless. Todo tipo de desculpa. They have every kind of excuses. São desobedientes. They are disobedient. Falsos no agir. Tem uma submissão falsa. They have a fake submission. Tem uma dedicação falsa. A fake submission. Mas gente que tem fé. But people with faith. Está aí. Is there. Diz qualquer coisa que você ensina a uma pessoa sábia. Torna-a mais sábia ainda. Sublinha ali, onde vem sábia. Põe qualquer pessoa que você ensina uma pessoa de fé. Teach someone of faith, a fé dela faz o quê? His faith what? Aumenta. Increase. Mas ensina o incrédulo. Teach unbeliever. Fica mais estúpido que nunca. Become more stupid than ever. Ridículo e arrogante. Ridicule and arrogant. E diz o quê? E tudo que você diz a uma pessoa, ok? You say to someone, direita aumenta a sabedoria it dela. At his wisdom. Mas ensina alguém aí na direita aí. É direita. Up, upright, pergunta a alguém que está a fazer a coisa de acordo com fé. Something according você, faith. A pessoa está a fazer coisa com fé. Because quando você diz dá, give, você logo, a pessoa logo, tem Deus a falar comigo. Deixa ela dar. Vai se preocupar. Will worry. Deixa eu dar. Let me give. O que é que se passa? Não, essa what's mensagem wrong? É para mim. E eu quero executar agora. Do quando it você right diz, now. Ama a pessoa. Love, essa é a mensagem para mim. Não, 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 eu quero amar. Agora, perdoa. Esta é a revelação para mim. Quer perdoar quando? Agora! Right now. Mas não tem fé. But perdoa. Yes, forgive. Você é pastor. Ah, you pastor. Você não sabe a minha dor. You don't know my pain. Pastor, pastor. Pastor. Você sabe o que eu sinto. You don't know what I feel. Você sabe pregar. You just know you preach, see? You see? Faithless. Sem fé. Não fales ao ouvido do tolo, porque desprezará a sabedoria das tuas palavras. Aí onde vem sabedoria, coloca fé. Where comes wisdom, put faith. Porque há sabedoria do mundo, aquela que você vai à escola. E há sabedoria celestial, onde você não estudou mais, mas sabe todas as coisas. But you know everything. Que nós adquirimos pela we achieve fé. By faith. É diferente. Pela fé. By faith. Gente que não tem fé, you waste your time. Você gasta seu tempo. No matter
The amount of the words. Não importa a quantidade de palavras. You are wasting wisdom with them. Você está desperdiçando sabedoria com elas. Agora põe numa outra versão. Diz, não gasta nem o tempo. Não perca nem tempo. Tempo. Even tempo. Your time. Se alguns perguntam, homem Deus, por que você não senta com what todos? Fazer o quê? Everyone, what? Antes de eu sentar contigo, vejo tua fé. I see your faith. Quando vejo que é um assunto tua fé, eu não sit with you. Eu vou sentar consigo. You'll be wasting my time. Vais gastar meu tempo. Eu quero sentar com homem Deus. Eu não sit with you. Eu vou sentar consigo. Have faith first. Tenha and then come primeiro. To me. Se você tem fé, você vem a mim. Faith, you'll come. You'll come out with solution. Você vai ter a solução. You'll come out with solution. Você vai sair com a solução. I know my Jesus. Eu conheço meu Jesus. You'll come out with solution. Você vai sair com a solução. When you have faith in Jesus. Quando tens fé em Jesus. And you come to meet me. E vens ao meu encontro. You'll come out with solution. Vai sair com a solução. You'll come out enjoying life. Vai sair a I'm telling you. A desfrutar da vida. So the things of God require faith. As coisas de Deus requerem fé. João Ferreira de Almeida tem. Oh my God! Não repreendas os escarnecedores para que não te odeiem. Repreenda o sábio, ele te amará. Você repreenda alguém? You reprove someone. No, estás errado. No, you are wrong. Se for homem de fé, if it's a man of faith, vai dizer sim, senhor. Say, okay. Este é o homem de Deus enviado para that's mim. That's a man of God sent to me. Ama mais. Você repreende um que não tem fé. Someone that faithless. Ele pensa o quê? What he thinks. Só por estar aí a pregar, ele pensa que é o superior, né? That's superior. Oh, chefe, nem sente o sentimento dos outros. He doesn't even feel others. Perdoa. Já está a fazer o quê? Forgive. Está a odiar. He's hating me. E a planejar o quê? And planning what? Uma ação judaica. Action of Judah. You know what I'm talking here. Já está a planejar uma ação judaica. He's planning an action of Judah. Já começa a treinar judô e tudo. Para entrar em ação. To be in action. E já vai começar a ter membros judaicos. Have members also. Na mira. Faithless people. Pessoas sem fé. Pessoas incrédulas. Pessoa que acredita. A person that believes. Que este é enviado por Deus. That he was sent by God. Está a receber a mensagem. He's receiving. Wow. Wow. Sim, senhora. Yes, sir. Eu capturo. I kept falou it. Comigo. Spoke to me. Rapaz, doeu-me porque it era was, é porque era uma asneira dentro de mim. It was a nonsense. Mas agora sim. But yeah, now estou yes. a ver que tenho que abandonar isso. I feel I have to come out from this. Mas gente escarnecedora. But scarners. Que não tem fé. That have no você lhes repreende. You reprove them. Estava lá em chamba algum ponto. Vamos falar as neiras que não tem. Não faz isso. Don't do that. É, esse pastor tem mania, that pá. That pastor has problems. Sou grande, sou adulto eu. I'm adult, yeah? Uma mulher adulta comeu, adult um homem adulto like comeu, não sei o que. Mano. Ok, continua adulto. Vai, daqui a pouco vai ser adubo você. You become. Adubo, nima, ué. Vai ser adulto, adubo. Become. Não entendeu o que é adubo, né? Adubo é adubo. Adubo usa-se na machamba. Use in the form. Like you see what I'm talking. Simple. Se você tiver fé, sabe, faith, é fácil instruir pessoas que têm fé. Instruct people with faith. Muito fácil. Very easy. Você diz à pessoa, olha... Deus está a dizer dá. God's a gift. A pessoa imediatamente vê aquilo como uma missão. Like an assignment. Dado por Deus. Given by God. Eu tenho que cumprir. Have to antes de cumprir, it. Não fica em if paz. You do it, don't procura be in todo peace. O meio you find para cumprir. To make it come true. O homem que não tem fé. A man that's faithless. Dá. Give. Essas igrejas de hoje em dia. Churches of nowadays. Esses pastores. Pastors, coisas que andam a fazer. Nem são de cristãos. Not of Christians. Você é cristão? Are you Christian? Quem te qualificou como who qualify you as a Christian? Vale a pena nas igrejas antigas. All churches, former churches. Igrejas de hoje, nowadays churches. Estão
modificar. They are modified. E lembre tu essas coisas. Estou a admirar. Agora estou a admirar. I'm wondering. Vocês admiraram quem? What are you wondering? Até os demônios estão a admirar também da tua atitude. I'm wondering your attitude. Você é assim? Are you so? Então, quando Satanás lá manda alguns demônios, eles próprios demônios dizem para o Lucifer: ei, para aquele ali. A teimosia daquele ali superou o Satanás. Vale a pena. You overcome the devil. Simples. You see? Faithless generation. Geração incrédula. Criticize everything. Critica o tudo. What is of faith? Que é da fé. Faithless generation. Geração incrédula. Criticize revelation. Critica a revelação. Of faith. Da fé. Is why they become what? Religious people. So as religiosos. So we are fighting. É preciso lutar. Sabe, quando olho para o mundo hoje em dia, world nowadays, em volta de mim, around me, sei lá, quando vejo as guerras, os ódios, hatred, okay, tem as suas justificações. There are reasons. Mas deixa eu questionar uma coisa. Let me just question one thing. São justificações de fé? Are they justifications ou de incredulidade? Or unbelievness? Você tem justificações. You have your reasons, yeah? Por que que você está agindo? Por que você está agindo? Por que que você está falando? Por que você está falando? Por que que você não concorda com aquilo que você não sei o quê? Ok, fine. Ok, está tudo bem. Mas deixa eu fazer uma questão. But let me ask a question. Provém da fé? Does it come from faith? Em Deus? In God? Em outras palavras? In other words, é Deus a te dizer para você agir assim? Telling you to act in this way? Ou é a tua dor? Or is your pain? Ou a tua ofensa? Your offense? Que provém? That da incredulidade. Comes from unbelief. Simples. Easily. Simples. Easy. Simples. Easy. É o que nós temos que entender. It's what we have to understand. Por isso estamos nos a bater. That's why we are fighting with one another. Está uma confusão. It's a mess. Os deviam orar. That não pray, oram. They are not praying. Guerra. War. Everywhere. Guerra. Em todo lugar. Por isso que o inimigo está mais preparado. The enemy is more prepared para combater o cristão. To fight the e o cristão não tem nenhuma preparação. He has not any preparation para combater to fight o inimigo. Against the que enemy, é o Satanás. That is Satan. Because we are busy fighting the flesh para lutar contra a carne and blood. E contra o sangue. We are busy fighting, pastor. Está roubado. We are fighting. Você está a lutar. E ao mesmo tempo, the same time, estamos à busca de intervenção divina. We are seeking divine intervention. Pensa comigo. Think with me. Como é que iremos how shall we ter a intervenção divina have divine se estamos a combater we are fighting aqueles a quem Deus quer trazer that God want to bring como atifulantes, as a speakers, como oráculos de Deus God oracle, para trazer as boas novas para bring the good news for you. Como? How? Como? How? Como? How? Não repreenda o arrogante. Provérbios 9:8. Porque ele acabará por odiar a você. Corrija o sábio e ele vai te amar. Sabe, eu sei quando eu ensino as pessoas. And when I teach people, as pessoas me abraçam, mas é uau, homem de Deus. Culto 2, sim, senhora. Today, Deus years, falou comigo. God spoke to me. Mas há uns que depois assistem o culto. Some, they watch service. Me expor assim. Expose me this way. Conversamos quando? When we talk. Você não quer conversar com as pessoas? I don't want to talk with people. Need to talk. A mim lá falar, não. Depois dizer eu te expus. Eu expose. Por isso, nós estamos decidindo não entrar em ambientes. I'm decided not to be in environments. Sabe o que eu não quero entrar em ambientes? No, why I don't want to be in environments? Simples. Easy. E passou a estar no ambiente. Once o dia que eu parar aqui no altar. Ele esteve aqui. He was here. Que agulha marrongo. Ele não estava ligado. Prefiro não ir a lugar nenhum. Homem de Deus, está aqui com 20. Para onde? Para casamento. Muito obrigado. Thank you. É de vir no espírito. I'll come in the spirit. Homem de Deus, começa a chamar. É antipático. Não gosto de ver passar. Homem de fé. Man of faith. Tem deficiências em estar em ambientes. To be in environments.
Porque há muita coisa que vai reprovar. Então, para não reprovar, reprove, por isso que ele é ausente. Que é para deixar os incrédulos viverem a vida deles. Porque a Bíblia já condena aquele que se apresenta em lugares errados. Depois critica. Then criticize. Se você sabe que é um lugar errado, you know, don't come. Não vem. Sabe que Divina Esperança é um lugar errado para você? Don't for you. Come. Não vem. Let us do what we are doing. Deixa-nos fazer o que estamos a fazer. Alguns perguntam, Mateus, por que você não vai para a casa das pessoas? To go to the house of... É difícil. It's difficult. É de apanhar uma corda na entrada. I'll find a rope in the entrance. Vai ser difícil. It'll be difficult. Homem de Deus, vem nos convívios. Come in, por exemplo, vocês estão num convívio. Vou dar um exemplo. Estão aí numa piscina. You're in a pool, yeah? Todo mundo de fato jumpa aí. Estão só logo um bom assim, seus filhos. E eu ficar admirado, mas essa pessoa com essa idade precisava mesmo exagerar assim. To dress like that. Então, para eu não cometer esse pecado, fambane, Nguina, fica uma golfinho, fambane. So, like não quero entrar em guerras com ninguém. I don't want to be in war with no one. Ah, é família, família, amém. Okay? Como é que estavam? Oh, hey, assim mesmo. Amém. Não estive lá. E nem quero estar lá. I wasn't there and I don't want to be there. Você é antipático. You're unfriendly, okay? Não estou, não sou antipático. I'm not unfriendly. Não é o fato de pastor. Eu acho que próximo domingo. I think next Sunday. I'll teach this. Vou ensinar isso. A mensagem do próximo domingo é. Next Sunday. O pastor. Message the pastor. I want to teach who is a pastor. Quer ensinar quem é pastor? Pastor is not the preacher. Pastor não é o pregador. There is a preachers. Há pregadores. Preachers not a pastor. Pregadores não são pastores. Anyone can preach this Bible. Qualquer um pode pregar. But not Bíblia. Everyone. Mas nem todo. The pastors. São pastores. Anyone can tell your life. Qualquer um pode dizer a tua vida. But it's not everyone who is a prophet. Mas nem todos são profetas. Title is something. Título é uma coisa. Being is another thing. Ser outra coisa. Title is something. Título é uma coisa. Being is another thing. É outra coisa. Deixa eu dar uma advertência. Let me give you a warning. Se você sabe, if you know, o homem de fé, a man of faith, nunca vai em todos os lugares. Never go everywhere. Por um simples motivo, for only one para evitar estar a gastar tempo, avoid estar a criticar. Aquilo não presta. Aquilo não presta. Viste aquele ali? Viste aquele que? Então preserva-te. So fica no teu canto. Stay in your sight. Eu gosto de dizer a Bíblia. So não repreenda o arrogante, porque ele acabará por quê? Por tu der. Corrija o quê? O sábio vai te amar mais. He will love you more. A gente que você lhes corrige, them, quase que dobram os joelhos aos teus pés. They kneel down, reverenciam. They reverence. Amam. Uau! They love you more. Este homem, Deus, da minha vida. The man of God of my life. Fazem de tudo para agradar ao homem de Deus. Everything to please the man of God. Só por ter ouvido uma palavra. Tornam-se igual a Maria. Que depois de ser liberto dos sete demônios, serviu a Jesus Cristo. Torna-se igual à esposa do Herodes. A wife of Herod. Né? Herodes não, uma judia, sei lá. Que depois de ter sido liberta, fez o quê? Seguiu a Jesus Cristo. A Bíblia diz que ela servia a Deus com as finanças dela. Não com boca, com as finanças dela. Ela dava no ministério de Jesus Cristo. Jesus Christ ministry. E não dava para ser... Dava por amor à obra. Eu não quero ver esta igreja de qualquer maneira. Mas hoje em dia a gente que vem para aqui. Uau, e sabe que eu gosto desta igreja? I like this church. Até que a igreja é boa. The church is good, yeah. Mas ai, é longe. It's too far. Chama de bombane para a van. Compra lá mais bombas para pessoas. Ah, até eu gosto desta igreja. I like this church. Mas meu Deus, tanta areia. Too much sand. Compra alcatrão, por exemplo, por aqui. Pavement, por quando você andar com soca, tua soca não entrar em baixo da areia. Simple like that. Really. Quem ama dá. Who loves gives. Come on. Talk, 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 talk. Fala, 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 fala.
It's a problem. Faithless generation. Geração incrédula. Sit down. Vamos lá sentar. Let us sit down. Vamos lá falar. Let us talk. Let's sit down. Vamos lá sentar. Vamos analisar. Let us analyze. O que temos feito? What we have done. Em Deus. In God. Para Deus. To God. Nas nossas próprias vidas. In our own lives. Temos feito. Are we doing da maneira correta? The right way. Que é da maneira correta? What's the right way? É fazer com fé. It's to do with faith. Em Jesus. In Jesus. A fé em Jesus. The faith in Jesus. Tá aí. Joana, mulher de quem? De Cusa, procuradora de Herodes. Era procuradora. E Susana. E muitas outras que serviam com os seus bens. Está escrito. Servir a Deus não é só com boca. It's not only with your mouth. É. É servir com os bens. It's to serve with your... Mas há alguns your aqui, é melhor nós nem queremos some... os bens deles. Better not want their goods. Não, e fé de vez. Vamos andar nos jornais aí, não sei o que. Go to the newspapers and so on. Tá aí. Agora, quem disse você que dar oferta é ser roubado? Tá. To give é servir a Deus. Não é servir a Deus? It's not. Você está me assistindo? Watching me? Quando você dá a tua oferta, você não está a servir a Deus? Aren't you serving God? Quando você dá o teu dízimo, você não está a servir aren't a Deus? You serving God? Não está a servir a Deus? Aren't you? Não está? Está. Aren't you? Yes. Agora eu pergunto. Now, a oferta que você está a dar. The offer you are giving. Está a dar no mundo certo. Are you giving the right way? Não se admire. No você wonder. Deu 50, amanhã recebe 50. 50 and tomorrow receive. Enquanto você esperava 500 mil. While you were waiting, já deste você 500 mil. Have you ever given 500,000? Está a dar mil. Amanhã de receber mil. Tomorrow depois não zanga. Ah, estou a dar. But parece que a minha vida está a andar. Não está a andar. Não. Para a tua vida andar, so segundo o teu intelecto, your intellect, é você ter 200, you need to have 200 300, 300, 400, 400 mil meticais, 1,000, 1 milhão. 1 million. Ok. Já desde have alguma vez que você teve esse valor? Give when you had this money, nunca. This amount? Never. Há gente que... Há pessoas que... Desde... Since oferta é o limite que já deram na vida. The limit offering they gave in life. 50 meticais. 50 meticais. 100. 100. Mas estão à espera que Deus lhes dê milhões. Give them millions. Not impossible. Não é possível. Se agora teres problema de saúde, now you have a half problem. Você vai dizer assim, não quero ir para o hospital público. I don't want to go to the public hospital. Quero ir para o hospital privado. You will go, want to go to chegar the private são 400. Hospital. Não tem problema. 400, saúde não tem preço. Half is aí você priceless. Paga, pá. Then you pay. Depois vem com 20 meticais. Then you come here with 20 meticais. Pastor. Pastor. Já gastei muito dinheiro. I've spent a lot of money. Lá no hospital privado. Hospital, private hospital. Me operaram, me rasgaram they, as tripas, tudo. Me, não deu certo. Opened my tripes. No entanto, senti que devo vir à casa de Deus. Come to the house of God. E sinto que Deus falou comigo para dar uma oferta to give an offering do fundo from do the meu coração. Of my heart. Quanto é que é? 50. How much are you crazy? That's maluco. E diz que tem o quê? Tenho fé. Ai, ai, ai. No. You are lying. Traz a mentira. E vai apanhar os meus pastores e lhes castigar, coitado deles. Punish them. A orar para ti. Pray for you. Hidra reis. Em nome de Jesus. Ser curado. Be healed. Sozinho começa a dizer, hey, acho que eu não fui bem impactado. I was not well impacted. Ser curado. Be healed. Curar nada. Não, ser não curado. Be healed. Curado nada. Não, não sabem que você they é um falso. That you are a fraudster. Não sabem. Isso é enganar a Deus. This is to deceive God. Oh meu Deus, eu estou a dar tudo God, que eu tenho na minha all vida. I have in my life. It requires faith. Isso requer fé. To please God. Para agradar a Deus. No faith. Sem fé. You cannot please God. Você não tem como agradar a Deus. Sabe, domingo eu vou falar do pastor. Sunday I will talk about pastor. Você vai entender o quanto o pastor tem que viver pela fé. How? Não porque não tem problema. I'm telling you. Vou vos contar. Requer fé. It requires faith. No meio de problemas. Among troubles. Vir parar aqui. Stand here.
E ainda ter que ouvir a Deus. And hear God. Porque você não tem que ouvir o meu problema. Você tem que ouvir a Deus. Hear God. Você não tem que ouvir a minha fome. You don't você tem que ouvir a Deus. But God. E achas fácil? And do you think it easy? Obviamente que não. Not. Obviamente que não. Obviously not. Obviamente que não. Obviously not. Jesus, os próprios familiares Jesus não acreditavam. Pastor didn't também believe. Sofre por esse tipo de situação. Pastor suffer this the same situations. Mm-hmm. Oh, people. Estamos nós a fazer as coisas do modo correto? The right way? Onde você estiver, whatever you are, busque fazer as coisas seek to do things do modo correto. The right way. Como é que é fazer as coisas? How you do things do modo correto. The right way. Crendo em Jesus Cristo. Believing in Jesus Christ. O autor, the author, e consumador and finisher da fé. Of faith. O alfa, the alpha, e ômega, and omega. O princípio, the beginning, e o fim. And the end. Aquele que promete, the one promise, e aquele que cumpre. And fulfill it. Ele disse, creia. He said, believe. Você tem que crer. You have to. Alguém pode perguntar, mas eu crer é o quê? I believe in que what? Vai acontecer o quê? That's what's gonna happen. Não precisa crer que vai acontecer believe nada. Creia em Jesus, acabou. Believe all in Jesus. O que ele vai te dar? What he will give só ele é que sabe. He knows. Porque ele diz, os said, olhos não viram, porque os ouvidos não viram, he nem o um coração intentou. Heart, é o que Deus tem preparado para aqueles que fazem o quê? For those. Põe esse versículo. Let's go. Verse, let's go. Let's go. Simples. Easy. Tá aqui no 1 Coríntios mesmo. 1 Coríntios. Onde estávamos a ler aí? É só subir um pouquinho. Just go. Hã? Coríntios 2, 1 Coríntios 2, versículo 9. Diz assim, mas como está escrito, as coisas que olho não viu, e ouvido não ouviu, e não subiu ao coração do homem, são as que Deus preparou para os que o amam. Acabou. Aí não está escrito os que amam, coloca para os que creem nele. Those that believe in him. You cannot love God if you don't believe in him. You believe in him, quer dizer, a tua fé nele mostra que você lhe ama. Show that you love him. Então, ah, mas homem, Deus é para crer em o quê? To believe in what? Não precisa. You don't need. Crer que Deus vai dar cara. To the guy with creia. The believe only. É quando eu aprendi que Deus é um Deus de surpresa. God is a God of surprises. Is why I'm living a life of surprise. Estou a viver uma vida de surpresas. God is always surprising me. Deus está sempre a me surpreender. Se você me perguntar, oh meu Deus, amanhã Deus vai dar o quê? Não sei. I know not. O que eu sei é, what he knows, busco manter a minha fé nele intacta. My faith in him, porque ele é um bom pai. He is a good father. Tem sempre boas surpresas. Good surprises. Aliás, é que nós geramos a nossa fé. Temos so um desejo. We have a desire. Então vamos a Deus. So we go to God. Com aquele desejo em nós. Without desire. Pois é, Senhor. That's a law. Eu acredito em você. I believe in you. Mas você tem. But you have o desejo na manga. The desire in your, on your hands. Senhor, eu acredito em você. I believe in you. Em outras palavras, são aquelas mulheres maranzas. Is that, passa a expressão. Materialist women. Vai ao marido. Go to the husband. Com uma conta. With account. Que não consegue pagar. That cannot pay. Então começa a dizer. So says, amor. Love. Tem, sabe, quero dizer uma coisa. Eu te amo I muito. I want to say that I love you so much. Você é o homem da minha vida. You are the man of my life. Eu não aguento contigo. I can't with um dia you. Eu queria te deixar, mas depois eu voltei atrás. I went back. Tudo este embaraço. All this é para poder dizer assim. Then, não vais ficar ofendido, né? But I have a request. Tem uma continha. I have an account. Então, você quer dizer, você... Eu que estamos a fazer com Deus. What are you doing with God? Você tem uma carta na manga do tipo you have something. Eu quero este casamento aqui. I want this marriage. Esta mulher tem que casar this comigo. This woman must marry me. Este homem tem que this casar comigo. This man must marry me. Yeah. Então você vem para Deus. So you go to God. Ai, Senhor. Quando me lembro da cruz. When I remember the cross. You are crazy. Ah, você é maluco mesmo. You are crazy. Você é maluco mesmo. Porque tens uma carta na manga. For you have something up. Aí mais tarde diz o quê? Senhor, se realmente você morreu indeed you gave your life pelos meus pecados. For my sins. Para ti, solidão. For your loneliness. Como é que é?
Ser solteiro já é pecado. Senhor, tira lá esse pecado de solteirismo. Loneliness. Me dá este homem. Give me this man here. Se é que realmente você indeed, morreu. You died. That's meaning. Significa que you condition your faith. Você condiciona a sua fé. In God. Em Deus. By something. Por algo. You need. Que você precisa. Is a sin. É pecado. If God doesn't give me a car, Deus não me der carro. It's not God. Ah, não é Deus. Who told you that? Quem te disse isso? If God doesn't give me Deus não what me I need, o que eu quero. It's not God. Não é Deus. Who told you that? Quem te disse isso? Isso revela it shows a falta de fé. You're faithless. Go to God. Vai a Deus. With empty heart. Com o coração vazio. Vai com o coração limpo e vazio go para Deus. Clean and empty Jesus, heart. Jesus, vaste te vai enquanto vai bisai masico unquile afanaka na Yesu kuhava kuhava kuhava. Você percebeu o que eu disse? Do you understand what I mean? Salomão entendeu isso. Salomão não pediu riqueza, não pediu nada. As Senhor, eis-me aqui. Offense, Lord, here I am. Deus diz, olha, tudo que você não pediu, eu vou te dar. Ask, I'll give you. Limitamos a Deus. We limited God. Por condicionar a Deus. By giving condition. Quem sabe? Who knows? Se aquilo que você tem, if what you have, é inferior, is less, e Deus than what quer God dar algo maior, he want to give you something e maravilhoso, and amazing, que você não imagina, that you can't imagine, that you are fighting, mas estás a lutar. Se isso não for, if it's not this, então não quer mais. I don't want anymore. Oh Deus me dá. Oh God give me. Oh não me dá. Oh give me not. Wrong. Errado. Quem sabe se o trabalho que você tem. The work you have. Oh my God. Oh shatala masuya. Eh ribra kosonde lebo shandala masonde. You are fighting. Você está a lutar. Por isso que o quê? A ódio. There's a rage. No. Eu quero não. Want. Luta é bate. Chamina. Meu. Quem te deu a certeza? Who gave you a certainty? Que é teu? That's God. Quem te deu a certeza? Gave you the certainty? O que os olhos não viram. What no eyes had seen. Nem ouvido ouviu. Even here, e nem subiu ao coração. Então, quer dizer, você nem pensou em desejar. Don't even think to desire. Nunca desejei estar never, em frente a você hoje e ser ministro de Deus. Be a God minister. It's a life of surprise every day. É uma vida surpresa todos os dias. Every day. Todos os dias. Por que é que nós precisamos disso? Why we need that? Nota que Deus diz a palavra de Deus, desce mais um pouquinho God para 14. Ou vamos para 3, diz assim, as quais também falamos não com palavra de sabedoria humana, mas com o Espírito Santo ensina. Como com o Espírito Santo ensina? Our talking. O nosso falar. É notório alguém que fala. It's visible, someone that speaks. O que tem fé. That have faith. E aquele que não tem fé. And the one who has not. Você vê pelo linguajar. You see by the speech. Quando você tem fé, when you have faith, o Espírito de Deus, the Spirit of God, entra em você, in you, dá-te sabedoria, give you wisdom, para gerir as circunstâncias to manage da vida, the circumstances of life, dá-te sabedoria, give you wisdom, para gerir as dores to do coração, the pain of heart, dá-te sabedoria, give you wisdom, para gerir to manage as coisas erradas que acontecem, wrong things happen, em volta de si, around you, aquelas que você diz eu não as entendo, I understand not, não sei porque que acontece comigo, I don't know why it happened with não me, sei porque que I eu só
o Espírito de Deus, se você guardar a fé, faith, o Espírito de Deus vai descer sobre si e vai te ensinar. E diz o quê? Comparando as coisas espirituais com as espirituais. I love this God. Quer dizer, Deus vai te dar habilidade, a capacidade, a inteligência, a integridade, a sabedoria, o modo de fazer as coisas. Não comparando as coisas carnalmente, mas comparando as coisas espiritualmente. Porque antes e depois você é espírito. Você não me entendeu de vez. Antes de você sair do ventre da tua madre, você era espírito. E depois você é espírito. Oh my God. Também quando você morrer, o espírito continua em pé. Porque o homem é espírito. Tem uma alma e vive dentro de um corpo. Nunca entenderás quem tu és. Por que estás a passar? O que estás a passar? Se não tiver a fé, que é habilidade de Deus para entender e analisar as coisas espiritualmente. Oh my goodness, I love this God. I love this God. It's wonderful. É maravilhoso. Olha em volta de si. O homem de fé não examina as coisas carnalmente. Porque aquele rio está rindo de mim. Porque aquele falou está falando mal de mim. Porque aquele passou porque está xingar para mim. Não. Examino as coisas espiritualmente. E se examino as coisas espiritualmente, me vejo no espírito, em que posição eu estou. Aí eu olho para a pessoa, pode estar numa posição mais baixa, logo que vem de baixo não me atinge. Sei quem eu sou, onde eu pertenço e que posição eu estou. Seu problema. Faithless generation. Geração incrédula. Sem fé. Quando não há fé, você não tem como descer o Espírito de Deus sobre você. E se não há o Espírito de Deus sobre você, como é que você vai comparar as coisas espirituais com as espirituais? Sabendo que você é espírito. Se eu sou espírito, eu tenho que comparar a minha vida espiritualmente. O que está a acontecer espiritualmente? Para eu viver o que eu estou a viver no físico. E se algo não me agrada, o que eu estou a ver no espírito, eu repreendo, ao invés de estar a ofender pessoas ou agir de qualquer maneira. Coloca 14. No mesmo versículo 14, diz assim: ora, o homem natural não compreende as coisas do Espírito. Aonde vem escrito homem natural, coloca o homem sem fé. A man without faith. O homem sem fé. A faithless man. Não compreende as coisas do Espírito de Deus. Porque lhe parecem o quê? Loucura. But they seems to be foolishness. E não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente. E você nunca vai poder discernir espiritualmente sem fé. Porque a fé é que nos habilita a entrar no espírito. Deixa eu te dizer, o curandeiro acredita doctor believes que existe espírito that spirits dos ancestrais. Of por isso aquele espírito vem para eles. That's why the spirits come to them. O que você não sabe, what you know é que aquele que está a acabar com o teu casamento te analisou no espírito. Analyze you in the spirit. Olhou o tipo de homem que você devia casar. Olhou o tipo de filhos que você devia ter. E sabe, fizeram o quê? Também alteraram teu destino no espírito. Acreditando que você não vai casar. Acreditando que você não vai ter filhos. Acreditando que se tiver vão ser bêbados. Acreditando que tudo na tua vida está desviado. E você quer dilar. Resolver assuntos da tua vida. Olhando para o físico. It's not possible. Não é possível. No físico. Physical, o teu inimigo. Your enemy, ri contigo. Smile with you. Ele sorri contigo. Ai, minha sobrinha. Ah, it's my niece. É uma capulana só. It's only bonita. Clothes. Beautiful. Leva aí. Take it. Say wow. Até que é bonita. It's beautiful. Amarraram teu útero. They tie your womb. Vamos nascer Let us have baby. No. Fica inútil. You get useless. Ai, meu sobrinho. My
nephew. Tu és o macho da família. You are the man of the family. Toma lá aí uma calça. Receive a trust. No momento em que você experimenta. The moment you wear it. Ah, amaram-te tudo, põe importância mais alguma coisa. Put importance and chega a altura, vamos nascer. The moment that's a baby, on. Sai filho, não sai nada. Come baby, no baby comes. Está a lutar com esta mulher. Fighting this woman. Tu não faz filho. You don't make babies. Tu que é. Olha para si. Aí você vai para o hospital. Diz o quê? What do you say? Não há solução. No solution. Low sperm count. Insuficiência de esperma. Em outras palavras, não pode engravidar. You can't get pregnant. Ai, ai, ai. Entra. Olha, alguns vocês até sonham. You even dream. E vê-se com uma outra mulher a ter filho. Woman, com outro children. Homem a ter another filho. Man, having children. Satanás está dizendo, desviamos o teu destino. We diverse your destiny. Is why you need what? Faith. Você precisa de fé. In Jesus. Em Jesus. To enter in the spirit. Para entrar no espírito. And claim to God. E clamar a Deus. What belongs to you? O que te pertence? It's by faith. É pela fé. It's not by. No espírito. In the spirit. A pessoa colocou no seu coração. The person put in his heart. Foi para os curandeiros. Went to Sangumas. Pagou milhões. Pay millions. E ainda pagou em dólar. Pay also em dollars, euros. Em randes. Rents. E diz que está aqui. This one. Nunca na vida. Never in life. Apanhe 1 milhão de meticais. Will have a million of meticais. Se apanhar. If you find, tem que desaparecer. Disappear, gastar à toa. Spend. Anyhow. Como é que isso está a surtir efeito? How is it being effective? No espírito. In the spirit. Está a afetar onde? It's affecting no what? Físico. The physical. No dia eu ministrei, tudo começa no I espírito. Preach, everything begins in the spirit. E vou voltar a ensinar parte 2. Teach. Para você perceber o que eu estou a dizer. You understand what I mean. O que acontece depois? What's happened later? 2 por 1. Sudden. Você é casado, não é feliz. You marry and you're é casado, not não consegue fazer filhos. You can't make children. É, tem diploma e não consegue trabalhar. You can't find tá a job. Está tudo amarrado. Está tudo amarrado. Está amarrado. Tight. Alguém foi onde foi. Someone went somewhere. E fez uma consagração. And make a consecration. E deu dinheiro. And pay money. Não deu dinheiro com a mente, deu didn't, dinheiro didn't físico. Give with money, but gave physical. O que dentro dele doía, what porque disseram lá. Him. Você vai aguentar, so queres you, mesmo que esta really pessoa fique mal. To be in trouble. Eu disse sim. Said yes. It's okay. Vais pagar bem. Will you pay well? A pessoa diz, pago tudo. I pay everything. Para ver aquela pessoa desgraçada para sempre. Grace forever. Disseram, fine. Okay. Okay. Paga X. Pay this amount. Só diz, eu agora não tenho, mas no, até dia X. But I'll bring it. Eu devia colocar isso aqui. I'll bring it. Disseram, a pessoa não demora. They don't delay. Yeah? Senão, não vamos conseguir fazer esse juju aqui. We can do this. A pessoa nem mais. Procurou onde procurou. Find ways. Pagou. Paid. Ainda lhe perguntaram, tens coragem? Do you have courage? Eu não digo, tens coragem? Tens coragem? Courage. Para ver aquela ali mal, eu tenho coragem. But I have courage. Então, okay, vai dormir com as cobras. So, when you sleep with snake. Ai, a tama, aquela nem tinha. Dormiu com cobras. Por isso que a tua vida tem um. That's why your life so far. Está um penhasco. Is a problem. Estás na penúria. You are in luck. Quer dizer que a pessoa acreditou naqueles rituais. The person believe in pagou that ritual. Caro. Paid expensive. Você não está a dar a tua vida a Deus. Hoje eu estou dizendo, não, eu dei minha vida a Jesus. Ué, mas você não deu a tua vida a Jesus. Give your life to Jesus. Sabe o que é dar a vida a Jesus? Do you know what to give your life to Jesus? É ter fé. It's your faith. E aprender a dar. And learn to give. Aprender a dar. Learn o to teu give. Eu. Your o teu tempo. Your time. As tuas finanças. Your finances. O maior tempo da tua vida. The most time of your estar life. Na casa de Deus. Be in the house of God. Fazer alguma coisa do na casa. Do something de Deus. In the house. E as finanças que você the finances tem. Ao invés de planificar, planning, ir passear só, não estou dizendo vai passear, only, mas só passear só. Traveling. De vez em quando pegar um bom sometimes montante e ir colocar na conta. Put the, para dizer, Senhor, eu dependo disso. Entreguei-me para. I gave myself. Sabe quem entregar you para si? You want to give é você sofrer de desejo. Mesmo assim. Recusar satisfazer. Eu tipo, vou esperar. Say, I'll wait. No tempo certo. The right time. Rodar, Satanás vir ter say contigo. Come to you. Eu não, você já é adulto. Arranja-te aí. Arrange yourself. Faz qualquer coisa. Do something. Você dizer, estou fazendo, Satanás. So I'm doing Satan. Uma coisa que eu one sei thing I know. É crer em Deus. Believe in God. Estar deitado and be laid nos pés dele. On his feet. É o que nós temos que perceber. What we have to understand. Olha lá um pouquinho. Look around.
Vamos para coisas mais simples. Let's go to simple things. Você tem um relato da tua oferta, não é assim? You have a report of your. Pega o teu comprovativo. Your offering. Bring your proofs. Olha para o teu comprovativo. Look to your proofs. Se Deus dissesse said, a mesma oferta que você deu, de hoje em diante, today, é o que você vai receber e comer todos os dias. Eat every day. Fala comigo. Talk to me. Se o tarranha, se vais viver. Se você não vai zangar. Ah, mas Senhor, não é bem assim. Pega o comprovativo. Take the report. Que você mandou para nós. That you sent to us. Se é que não mandou, é melhor não mandar antes de fazer bem. Before doing it properly. Pergunta-se para si próprio. Ask yourself. Imagine se Deus estivesse diante de você. God, você é filha minha. A partir de hoje, from today, você vai sair dessa casa onde você está. You come from vai viver numa casa com you este valor que você deu agora. Amount you gave now. O teu salário a partir de hoje from today vai diminuir. Will reduce. Vais passar a receber este aqui. Only this, ou duas vezes este que você deu. The one you gave. Agora faço uma pergunta. Now, vai ser uma bênção, né? It will be a blessing, yeah? Eu ouvi. Responda-me, não vai ser uma bênção? Won't it be? Uau, vai ser algo divino. Não vai ser algo divino? Won't be something divine? A gente tá me olhar em casa e dizer, nada. Não. Vamos lá pensar. Let us think. Naquilo que você deu. What you gave? Deus dizer, olha, say, partir de hoje. From today. A oferta que você mandou. The offering you sent. Eu, Deus. I got. Decidi. Ser o dinheiro do teu rancho. Be the money of your monthly shopping. Não, até dinheiro do rancho mensal, não. Dinheiro do dia. Daily. Toda semana. É o que você vai ter na tua conta bancária para comprar comida para você, tua esposa, teus carapitinhos, pagar renda, pagar energia, arranjar o carro se tiver. Vai ser esse dinheiro aqui. Esse que você veio me dar. Agora responda-me. Now answer me. O que é que achas? What do you think? O que é que achas? What do you think? Vai ser uma bênção, não é? Pois é. Don't give what you know. That this thing. If God return to me tomorrow like that, assim, I'll not survive. Eu não ia sobreviver. É um desafio que eu faço para mim. I'm giving you the secret now. Estou a te dar o segredo. Dar algo. Give something. Eu sei que se amanhã Deus dizer... Filho meu, Lawrence, de hoje em diante, tudo que você me deu, all you give me, eu vi. I saw. Quero te começar a dar isto aí. Eu que vai querer na tua conta. I'm telling you. Estou a dizer. I'll be well. Eu estarei bem. Me, I'm telling you. I'll be well. Eu estarei bem. I'll be well. Eu estarei bem. I'll be very well. Estarei muito bem. Sabe, são raciocínios que a gente tem. Reasonings we have. Quando a gente tem fé. When we have faith. Por isso que há muita gente com obras mal paradas. There are people with their buildings com projetos mal parados. Project unfinished. Casamentos mal parados. Marriage tudo unfinished. Mal parado. All unfinished. Isso revela que você está mal parado com Deus. That you are unfinished with God. Sabe o que é que eu vim para aqui hoje? You know why I came here today? E gastar esse tempo contigo. To spend this time with you. É para te dizer. To tell you, Jesus quer Jesus que eu e você you and I, mudemos de rumo. We change the way. E façamos a coisa certa. And we do the right. De tudo quanto você ouviu and aqui. All heard, tudo que eu possa falar e mencionar. All that I can speak and mention, é mesmo para te levar à consciência. Is to bring you to the conscience. Precisas de fé. You need faith. E fazer as coisas. And do things. Pela fé. By faith. Não vais ter entendimento das coisas de Deus. Understanding the things of God. Estamos a lutar hoje. You're fighting today. Todos, maior parte que me assistem. Most, se não quase todo mundo. Or everyone. A pergunta que se faz é. The question they não ask estou a entender a minha vida. I can't understand my life. A outra pergunta é. Another question não is, entendo por que que acontece. I can't understand o que está a acontecer na minha vida. Why is, what is happening in my life? E deixa de dar. A resposta. Let me give you the answer. Deus, God, não te dará o entendimento. He will not give you understanding. Se você não tiver fé. If you don't have faith. Dois. Two. Precisa ter fé. You need faith.
Quando você tiver fé em Jesus, when you have faith in Jesus, you'll stop asking yourself, você vai parar de se perguntar this kind of questions. Fazer esse tipo de questões.